dentro, tá com latente, não tira de dentro. Ele não tá com latente, não tira de dentro. Tá com latente, não tira de dentro. O menor aqui da tropa, pode fuder sem sentimento. Pode fuder sem sentimento. Pode fuder sem sentimento. Tá com latente, não tira de dentro. Tá com latente, não tira de dentro. O menor tá boladão e vai fuder sem sentimento. Ataco lá dentro, não tiro de dentro. O menor tá fumadão e vai fuder sem sentir. E vai botar sem sentimento. Ataco lá, ataco lá dentro, não tiro de dentro. Ela ataco lá dentro, não tiro de dentro. 90, 90, 90, 90, 90, 90.